Seems like the consequences of my occupation have finally caught up with me. I went to the crippled Burke pub to meet Sammy about unloading some merchandise. The smell of ale and smoke from the place wasn't enough to cover up the stench of an ambush. A couple of watch officers were there waiting for me. Judging by the look on Sammy's face, I'd say he sold me out. They didn't seem interested in bringing me in either. The Bluecoats were looking for swift justice. Fortunately, I always have an ace up my sleeve. I better get back to my place fast and try to figure out what to do next. I just have to get past these guys and the rest of the city's finest out on patrol. Ok. Bem-vindos, né? Basicamente, o Garrett foi pra taverna lá pra pegar o pagamento dele, né? Depois de fazer lá, colocar a pista lá do tenente Hagen lá, tudo. Mas quando ele chegou, o cara que tinha contratado ele entregou ele pra polícia. E agora ele tem que fugir rapidinho. Escape da... né? Do ambush? Ambush? É, enfim. Vão pegar ele e retorne pra sua casa no Noroeste. Esta é uma das minhas fases favoritas. Quer dizer, tem tanta fase minha que é favorita que... melhor me mover antes que eles me vejam. Eu não lembro onde eles sempre começam andando. Ah, vão vindo aqui. Passa fora! Ah, pensei que ia descer aqui, só faltava. O melhor é que essa aqui eu tô livrona pra fazer o que eu quiser. Bater, matar. Acho que eu fiz besteirinha. Make it easy on yourself and surrender now. Caramba, por que eu tinha que escorregar? É, fiquem aí, vai. Pego vocês na saída. What's going on? The city watch are all over the place. Oh, they're looking for some guy the sheriff once brought in. Goodness me, is this man dangerous? They say they want him dead or alive, but it looks to me like they'd prefer dead. Ish. And how do you know that? I was at the pub. Saw a couple of bluecoats. Ela falando que tipo, nossa, a polícia tá procurando um homem, parece que ele é perigoso. Mas aí eu tava lá no pub e vi o cara lá correr, nunca vi alguém se mexer tão depressa, é, ele deve ser perigoso. Não vai escorregar agora. Aí. Meio da luz, mas tudo bem, ninguém tá. Não tem ninguém aqui. Perfeição. Ah, não tem. Não tem. Não dá pra sair pela porta daqui. Aí. Ui. Cadê? Deixa eu dar uma olhada no mapinha. É, eu tô no market. Aqui, ó. Era o pub. Aqui já tô no marketplace. Caramba, se eu sair por aqui eu vou me machucar. Ah, até que não. Eles falando só espera até eu encontrar você. E não sei o que, não sei o que lá. Ai, ai. Coleguinha, se vocês me encontrarem, vai ser a pior coisa que pode acontecer a vocês, beleza? Ixi. Tá resistente, filho da puta. Aí. Isso, vem, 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 vem. Oh, nossa senhora, quanto guarda. Não sei nem por onde começar. Ah, bosta!
I'll turn you up sooner or later. Eu tenho outras flechas. Ixi. Something's up. Things aren't right. Eu tenho que preparar minha espada mesmo. Vem cá. Vem cá, vem. Falei pra não mexerem comigo. Avisei. Seus bostas. Dura ter perdido tanta flecha. Mas acho que aquele carinha ali tem umas flechinhas pra mim. Aí, tem. Não adianta, perdi mesmo. Vocês viram, né? Já fica aqui no jeito, escondendo os corpitos. E é isso aí. Nossa, vou fazer a rapa aqui. Hoje eu tô sangue no olho. Oxi, olha os carinhas ali. Chave, me dá o dinheiro, me dá a flecha. Ui, tem mais coisa aqui embaixo, não tem? Aham. Odd noises. Vocês são muito engraçados. Ixi, a mulher tá de frente aqui. Droga. Quer dizer, mulher? Não sei se... Ixi, tem dois aqui. Ah não, acho que é aqueles caras que estão... Pera aí. Era desse lá? Não, ué, de onde que lá que era? Não lembro. Bom, enfim. A sewer never looked so appealing. Um esgoto nunca pareceu tão bom. Ui! Ah, aqui tá fácil. Muito fácil. Onde eu tô? Eu podia colocar a escadinha num lugar menos. Ah, tá. Ah, dei a volta ali. Ah, beleza. Ó, você viu onde eu tinha aberto a porta? Oh, oh. Puta, o cara tá com capacete especial. Se bem que uma adagada nas costas mata, mas não vou chamar muita atenção. Cansado aí, filhote? Vida dura de polícia, né? Você vai dar a volta ou vai... Vai. Vai dormir no esgoto. Não tem nada nem aqui. Aqui era a portinha. Opa! Ixi, vai, tem vindo duplinha aqui. Deixa eu olhar o mapa. Nossa, tô na área do... Ah, Schaller Bridge.
Essa área de Tiff vai ter muita história pra contar. Caramba, três ao mesmo tempo? Sou perigoso, hein? Em nome da lei, é? Eu sou foda ou não sou, gente? Fala a verdade, eu sou foda ou não sou? Abre a portinha aqui. Caramba, abre. Se eu não me engano, nesse segundo jogo, você também pode, tipo, umas portas que é muito chato, você pode arrombar também. Mas... Ixi! Deixa eu... Ouvindo mais gente vindo aqui. Vamos com os corpos. Não? Ah, não, não veio ninguém. Então, vai. Vai, pesadão. Ufa. Vem cá. Não tem nada aqui. Tá vindo mais uma galerinha. Interessante. No will. Guess it was nothing. É, não é nada. Tá, saquei. Vixe! Caramba, ele tá muito bem guardado, hein? Calma. Calma, cadê minhas chavosas? Tá aqui. Se eu começar a destrancar agora, vai fazer barulho. Não me vejam, não me vejam, não me vejam. Ufa! Olha, eles passam bem aqui na frente, desgraçados. Olha! Opa! Ixi. Vem pra cá que eu não quero que faça barulho. Que? Você não vai receber ajuda de ninguém. Merda. Isso pode acertar todos. Eu detonei quatro de uma vez. Uma hora eu tinha que dar uma falhadinha. Vem cá, rápido, tá vindo cara aqui. Força. Nossa, isso é pesado, hein? Acetado. Era aqui, né? É esse aqui que eu tava tentando abrir a porta. Tem uma comidinha, alguma poção de cura aqui? Puta, pior que não tem. Opa! Vamos comer. Olha só quanta comida aqui. Isso, fecha a janela. Olha, tem coisa que você sente pra fazer um cozido. Tá, comi tudo. Ah, não tem alguma coisa que preste aqui pra roubar, não. Nada. Ah, não tem nada. Só louça vagabunda. Tem algum coisa de fogo aqui? Também não. Opa, tem alguma coisinha aqui embaixo. Também não, droga. Tudo bem, ajuda.
Opa, tem coisa aqui em cima? Ah, não. Someone there? Oh, quiet now. I'm sure it was not. Vamos. Acabar com você. Era aqui, né? É exatamente aqui, ó. E... ah, você tá brincando. Pera. Passou. Olha, tinha queijo ali também. Não é essa porcaria. Um queijinho, pensar, pô, daria pra eu pular, né? Tá bom, vamos lá. Aqui, os dois esmaiados. Tá, vai ser, vou ter que ir ali mesmo. Agora deixa eu ver aqui. Ah, não tem nada. Ah, tá, beleza. Não vai ter jeito, vou ter que pegar esse carinha. Se moveu. Tá, até que ele demora bastante pra virar as costas. Ok, calm down. There's nothing there. Ele falou, ok, calma, não tem nada ali. Ah, meu amigo. Is someone there? Hey, see that guy? What? Schroeder, get the cop! We got a thief here! Tentei evitar um massacre. Vocês não me deram opção. Opa, passamos. Tá sozinho, princesa? Andando nessa noite turbulenta, perigoso. Aqui. Que lado é esse? Ah, é aquele mesmo. Ou não, acho que... opa. Ih, me viu. Deixa eu voltar, vai. Essa caquinha foi muito grande. Tá. Ninguém. Isso, não é nada. É, quem seria estúpido o suficiente pra... ninguém, colega. Tu é esperto pra caralho. Ah, foi aqui. Eu saí pelo esgotinho. Essa porta aqui já abri. Ah, beleza, beleza. Esse aqui foi o primeiro lugar que eu... não, não foi. Foi no outro jardim. Aqui tem porta pra abrir? Não. What's a big fella like you doing out here at night? O quê? Yay! Don't you want a woman to keep you warm? Ai, o cara, a mulher falando, você não quer alguém que te aqueça nessa noite? E...
Opa! Tá bom. E ele falando, ah, não, não, essa roupa me deixa bem quentinho de noite. Daí, game. Tem que usar um pouquinho dessas flechas, viu? Porque. Isso, vamos lá. Isso. Desmaia aí. Opa! Corre, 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 que eles zoaram. Ah, não, foi um outro que veio lá do outro lado. Acho que não é o. O dele, sei lá. Corre! Ah, é sim. Tem dois ali. Ó, fiquem aí, seus merda. Tem aquele ali. Salvando. Matando. Opa! Oh, peraí, volta. Viu? Merda, não acredito. Ah, sério, mano? Puta, por que ele ainda tinha que estar ali? Vai, vai, encontra o corpo e sai correndo, essa chata. Difícil, viu? Ah, ela tava aqui nos barzinhos. Ah, que era o ponto dela. Tem alguma chave? Alguma... Ah, tem um ourinho. Vai pro esgoto. Olha aqui as barraquinhas. Pera aí, eu tô no lugar certo. Calma. Tá. Tá, tô de volta no marketplace, mas tô do lado certo. Olha só uma barbearia! Até aqui, nessa época, tinha as barbearias hipster. Eu vim daqui, não vim? Ah, é, exatamente. Eu vim daqui. Tá, beleza. Ah, então eu tava do modo... Não, peraí. Não, foi daqui mesmo. Desgraça, peraí. É, tava certo então. Hã? What? Nada. Ah, é aqui que eu vou ter que vir. Pronto, desmaiadinha. Agora vai se afogar. Todos. Tá escutando? Sou mal. Então, meu doutor. Ah, agora sim. Deu uma evoluída. Ah, tá. As cachosas bem aqui no jeitinho. Tem que estar. Tô um pouco muito pra frente. Não.
Ah, não, não, avancei. Rua do Sparrow. Porra! Rasinha água, tava esperando um tibu. Peguei várias flechas! Boa! Boa, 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 boa! Agora eu tô maquinada. Calma aí, calma. Dá um tempinho. Calma, calma. Tô maquinada, mas não tava preparada pra ser... Bom, na verdade eu não preciso. Não sou obrigada. Ah, voltei, eu queria ir pra frente. Não sou obrigada. Que isso, os caras me chamando que nem gato, que nem sei lá o que. Voltou? Ainda tô na rua do... Pra cá que eu tô aqui, nem lembro mais. Ai, meu desculpa. Beleza, beleza, beleza. Deixa eu dar só salvada aqui. Tá, aqui não tem. Não, aqui não tem saída. Tem que ser pra lá mesmo. Vamos lá, acerta direitinho, hein? Tibu! Aê! Agora sim, voltei a. Fora. Ui. Gostei. Gostei. Olha só. Nossa, quanta coisa aqui. Lembrava desse lugar não. Oh, muito bom. Olha só. Ela tem um pãozinho. Uma cachaçinha. De boaça que desce. Não quero descer agora. Vamos ver o que tem desse lado aqui. Que fixe. Muito louco, muito louco. Dá, gostei, gostei, gostei. Tá. Ixi. O cara me diz, vou enfrentar na espadada. Vem então. Se tu for. Ele tava desse lado aqui? Vem, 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 vem. Ah!
merece, retranqueiro. O doutor? Ixi. Pera aí, acho que eu voltei. Não, na verdade, acho que eu tô indo pro lugar certo, porque... Oh. Nossa. I don't like the looks of that. Três guardinhas ali pra guardar... Is that you? Vem, cabeça de lá. Tô aqui, ó. Ah, vai fugir mesmo? Foge então, seu monstro. Ah, não, voltei de novo pro mercado. Oh, caramba. Saí em outra rua. Complicada essa rua aqui. Bom, mas enfim. Tô me divertindo, tô fazendo a limpa. Oh, uma escadosa aqui. Vamos ver pra onde leva. Ah, aqui mesmo. Tá, beleza. Vamos voltar. Aliás, vamos sair por aqui. Tá. You hear about the ray of the overlord's fancy? Troy led the bust himself. Donald must be pretty pissed. You can say that. Truer keeps up this pace, we'll all be out of a job. Está falando mal de um colega. Oh, well, I guess we'll just have to arrest the sheriff at that point. Yeah, the bear will be surprised to find out that Truer is working for everyone but him. Does anyone know who the people the sheriff is working for are? Ah, peraí. I'm surprised that no one really talks about it. Ah, acho que eles estão falando do Hagen, que se deu mal. Neither, if you know what's good for you. Ah, tá. Acho que eles estão falando do Hagen, que se deu mal e tudo. Bom, vamos usar uma... Who's making all that noise? Ixi, os caras. Calma aí, nossa, eu tô completamente. Ixi, voltei tudo! Tá, nossa senhora! É, eu tava indo, eu já tava quase chegando, voltei tudo! Ah, meu Deus do céu! Calma aí! Cadê o meu. Tá, não, beleza! É pra cá! Fico descobrindo coisas novas, entradas secretas, aí eu perco o foco. Pra cá. Tá, não. Tem outra volta. Uou! Ah, tá. Lembrei. Tá, voltei aqui pra rua do... Preciso abrir esse portão. Aonde abre, caramba? É aqui mesmo que eu tinha, não tinha encontrado saída. Mas onde que abre essa porcaria? Tem que vir pra cá. Aqui, ó. Cadê o... Assim... Ah, não é pra cá não, é pra frente mesmo. Vai, vamos, estamos chegando, gente, calma. Com pressa. A cidade aqui é muito... Isso, tô chegando. Cheguei. Lembram? Ixi. Better not be the sergeant checking up on me. Nossa senhora, com a cara. Vamos atrás
atrás de barulhinho, vai. Was that a love tap? Péssima hora pra ter uma audição melhor, hein, tia? Péssima. Eu não resisto, quero só dar uma olhadinha. Ah, beleza, é só um caminho mais alto. Ok, ok. Deixa eu dar uma salva. Nossa, faz tempo que eu não salvo de um jeito certinho, né? Home sweet home. Cheguei em casa. Remember, men, his name is Garrett. Ih! Consider him armed and dangerous. The sheriff wants him brought in dead. What's the sheriff want with a common thief? Eee. Why all the extra manpower? Truett says this man is very dangerous and clever. Just follow your orders. But why? I don't want to hear it. You have your orders. Yes, sir. Yes, sir. Vocês viram, né? Cheguei em casa. Mas vários membros da guarda da cidade estão esperando por mim no meu apartamento. Você precisa encontrar um lugar, outro lugar para esconder. E não tem lugar melhor do que o Shelly Bridge. O único lugar é que você precisa passar dentro da sua casa e pegar a chave, né, do portão que você mantém no compartimento secreto dentro do seu armário. Depois que você pegar a chave do portão, vá até Shelly Bridge. Entre a patrulha do xerife e os guardas no posto e entre o portão principal, não vai parecer tão fácil quanto parece. Bom, gente, isso aqui termina a parte 1 dessa fase que eu amo. Eu simplesmente amo. Deixa eu começar dando uma pancadinha nessa menina aqui. Because of reasons, né? E a gente continua no próximo vídeo. Até mais.